tentar fazer uma vara daqui, daqui pra lá. Na atolar bem aqui. Liso, liso. Porém divertido, viu galera? Passa esse drone mais para ali. Legal, galera. Baixar um pouquinho esse pé aqui, galera. Porque fazer com que a água passe. E as pedras erram alto, né? O sol tá abrindo. Ontem aqui em Aparecida ninguém viu a cara do sol não. Chuva demais. Demais, viu galera? Muito, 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 muito. Agora eu vou ter que fazer o quê? Virar a lâmina. Juntar essa terra um pouquinho. Lá, né?
deixando a terra mais fora do meio da estrada, né? Nem que aqui não vai passar ninguém agora não, o povo vai continuar passando pelo desvio, porque não tem como eu dar acabamento desse cascalho aqui. Tem como. Complicado, viu, galera? A entrada da vala. Casinha trazer o drone, né? Definitivamente não tem como fazer saída d'água para a direita, não. Não tem como. A estrada está muito baixa em relação a essa área de pasto aí. É, vou trazer o drone, né, galera? Trazer o drone. É, galera, aqui tá quase sem solução, viu? Aqui tá quase sem solução. Aqui não dá pra eu fazer muita coisa, não. E assim, alguém colocou... Não foi a prefeitura, não. Colocou um material aqui em cima da lama. E material em cima da lama, qualquer pessoa que tem um mínimo de instrução sabe que não presta. Primeiro você tem que secar a lama pra poder botar material. Não é simplesmente colocar o material e achar que vai ficar bom, não. Vou ter que fazer de novo essa vala. Eu recolhi o drone. Vou gravar um pouco aqui dentro. Pra vocês verem a dificuldade. Terceira para a máquina não ficar enganchada, para chegar num ponto que ela vá querer atolar, ela tem aquele leve embalo, né, do peso dela, né. Terceira é uma marcha rápida, ela pode
acabar de empurrar. Deixa eu livrar essa gabina dela aqui. Parecendo a pororoca. Aí. Dentro, galera, tudo mina água lá, ó. Ó, tudo mina água, fica daquele jeito ali, ó. Isso aqui é uma época, isso aqui tinha estourado um atoleiro. Mas era atoleiro. Aí tava todo mundo passando aí por dentro do pasto aí e atolava também. Aqui é mole também. Tava um piseiro. Vou ter que mexer nessa vala de novo, não acredito. Pô, cheio de coisa, cai pedra dentro, atrapalha a água descer. E aqui é meio plano daqui pra lá, ó. Aí, pra água descer. E assim, quem me pediu pra vir aqui disse que era só uma valeta. Não, é só uma valetinha, resolve. É. Resolve muito. Não vou botar a moto caranguejo não, porque é o pneu traseiro tá passando em cima da terra aqui e tá jogando dentro, né? Na vala. As pedras caem na vala, velho. Olha outro. Sem graça, bora. Pra não render serviço desse jeito, não rende não. Ó a outra. Ó, pensei que ia deitar. Pensei que ia. Onde é aquela pedra ela? Vou tirar ela agora. Sair daqui, eu vou. Pensei que ela ia.
ali esses dias. A lama tá em pé. Virar a máquina pra se não atolar. Esse aqui é um daqueles serviços que não tem como, viu, galera? Não tem jeito. É só quando estiar e ponto final. Jogar metade dessa lama fora, né? Mas não sobe aí, ó. Não tá subindo. Fazendo nada. É bom que fique assim, você sabe por quê, galera? Então o povo reclama e aí vem e bota cascalho. Vem reta escavadeira, se ainda estiver prestando, porque não tá valendo nada. Vem e bota cascalho. O povo reclama, com razão, né? Tem um chiado, parecendo pneu furando. Escutei. Pareceu demais. Igual os pneus que tava aqui quando ele estourou. Ele foi estourar, ele abre um rasgo do lado de dentro, assim, ó, na lateral dele. Virar bem aqui, aqui aparenta ser mais firme. Olha o sol! O sol chegou, tão atrevido, penetrando na janela. Não sei se é Zezé de Camargo canta essa música. Zezé Mir. E no trânsito agitado eu corro. Todos os meus pensamentos estão com você. Nessa máquina, na lama, porque mexe com água.
manobrar não. É mesmo. Tem que largar esse trem mais ou menos assim, porque não tem o que fazer. Não tem, não dá pra eu fazer mais melhor do que o que tá, não. Vou acertar lá. Pneuzão, ó. Ó os cortes. Esse negócio de tirar a botina não. Sujou o chão, depois limpa. Esse negócio não. É, não tem jeito, né? Deixar. Eu vou daqui pra lá, tô no começo do trecho aqui, eu vou virar e dar uma beliscada bem de levinho e vazar. A vala ali do lado esquerdo, ela tá, a água tá descendo ainda. Mesmo tendo caído uma terrinha lá, mas tá descendo. Buscando postar pelo menos um vídeo aí por dia de preferência.